Alguém aí gosta de heavy metal canadense? Eu amo. Até daqui a pouco. Caros amigos, lado B do Metal só tem a agradecer o carinho de todos. Vamos aí finalizar a banda Anvil, terceiro e último episódio de uma banda que eu amo mais, que sabe, nossa, é impressionante, tanto que eu tenho uma ligação muito forte com essa banda, desde o primeiro dia que eu tive em contato com ela nas fitas cassete. Então hoje é um grande prazer para mim fazer esse último episódio aí do Anvil, tá? Então vamos lá, vamos dar sequência aí. Eu tenho disso que eu não tenho só o CD, tá? Tenho dois CDs e o resto eu tenho. Vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? Vamos dar início aí. Eu parei no Basic to Basics, né? E agora eu vou pro próximo, o DZ13. Aí, 13º disco dessa banda canadense de Toronto, do grande Lips. Versões lindíssimas. Isso aqui é Gatefold com as letras, ó. Legal. Muita gente adora o Anvil também, aqueles outros episódios que eu fiz, todo mundo gostou. Muito difícil alguém falar mal do Anvil, né? Tá aí. 180 gramas, ele é duplo, só vou mostrar um, tá ok? Do grande, fabuloso DZ13. Vamos lá. Próximo disco. Juggernaut of Justice. Essa versão aqui é bem bonita, que ela é colorida, tá? Vou dividir com vocês daqui a pouco. Gatefold também, capa dupla. Olha aí, dividir aqui com vocês. O grande Juggernaut of Justice. Olha só que legal, tem dois encartes aqui. Olha aí. Amigos do lado B do metal. Uma pena, mas tudo que é bom dura pouco, né? Então tá acabando aí o Anvil. Missão cumprida. Terceiro e último episódio. Espero que gostem. Essa versão aqui é bem legal. Adoro essa foto aqui do Juggernaut of Justice. Os caras, ó. Olha que foto gigantesca do grande Lips. Lips sempre cara muito legal, muito extrovertido. Esse disco aqui, se não me engano, era Splatter, na cor azul. Bem bonito, por sinal. Olha só que versão em 180 gramas, pessoal. Simplesmente uma obra de arte, né? Essas versões que saem surpreendem a todos nós, fãs do velho bolachão, né? Do grande vinil do Juggernaut of Justice. Então, vou mostrar o segundo. Obviamente, a mesma coisa do primeiro. Tá ok? E vamos dar sequência aí. Próximo disco. Hope in Hell. Essa versão aqui eu não tenho em vinil. Aliás, eu nunca vi essa versão em vinil. Eu tenho ela em CD, importado, versão canadense. Muito bonita, por sinal. Esse disco aqui é um peso do caramba, olha só. Hope in Hell. Maravilhoso, magistral. Disco muito bom. Próximo play, Anvil is Anvil. Versão vinil, olha só. Que bacana. Olha aí. Nas horas vagas, o Rob Reiner pinta. Tem muita coisa, até, se não me engano, até essa capa foi ele que pintou. Nas horas, o hobby dele nas horas vagas é a pintura. Olha aí. Dois encartes. Tá? Não tem foto, só as letras das músicas. Olha só. Aqui dentro a foto, que foto bacana, acho que já mostrei, mas vou mostrar novamente. Muito legal, né? Gatefold tem seu charme. Vamos lá. Vinil na cor. Muito bonito, 180 gramas. Uma cor gelo, né? Muito lindo, por sinal. Desse grande disco. Anvil is Anvil. Pesado pra caramba também. Anvil tem uma característica que é muita paulada, né? Heavy metal fantástico. Vamos lá. Penúltimo disco da carreira.
o Powder in the Pavement, uma versão bem bonita pela Steam Hammer. Olha só que bacana. Aí, grande disco, penúltimo disco da carreira. E não posso deixar de mostrar aí a camisa que eu tô, mais uma arte do meu amigo, meu parceiro aí, Rodinei Murilas, de São Paulo. Essa camisa que ele caprichou, aliás, ele capricha em todas, né? Quem quiser fazer suas encomendas, só contactar o grande Rodinei, seja pelo Instagram, seja pelo Facebook, Rodinei Murilas, façam as suas encomendas, o cara pinta à mão. Olha, cada trabalho, eu tenho quase, acho que eu devo estar com umas 15 camisas do Rodinei, cada uma mais fascinante que a outra. Grande Rodinei, Heavy Metal, Fucking Rules. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Olha só. Último disco. Legal, At Last. Até fazer uma coisa diferente. Lá do Baby Metal não costuma fazer, mas olha aí. Vou fazer um merchandising da camisa do meu amigo. Grande Rodinei Murilas. Tá ok? Bom, último disco da carreira, por enquanto. Coleção completíssima que eu tenho da banda, tem todos os discos, são mais de 20 discos, é muita coisa, mas eu sou apaixonado pelo Envy. Tá aí, vou mostrar com mais calma aí, o legal At Last. Só Jeff Wood também, as letras, aí, foto dos caras aqui, vinil também na cor creme, do último disco por enquanto, do Envio, Legal At Last. Finalmente legalizada, né? Se referindo a maconha no Canadá. Tá ok? Vamos lá. Último disco, versão lindíssima dessa pérola aqui. Disco aqui tá bem raro também na versão vinil. Muita música bacana. Muito peso. Esse aqui, inclusive, essa versão aqui, ela tem um bônus, tá? Música de bônus, chama-se No Time. Tá ok? Olha aí. Disco deste ano, 2020, um ano triste, né? Mas o Heavy Metal continua aí forte, lançando discos aí, e o Envio é um exemplo disso. Muita música bacana esse disco. Muito peso. Enfim. Bom, pessoal, é isso. Lado B do Metal se despede de todos. Forte abraço. Obrigado por tudo aí, pelo carinho que eu venho recebendo. Afinal de contas, já são mais de 14 mil pessoas vendo os meus vídeos. Lado B do Metal fica feliz e mais forte a cada dia. Tá bom? Então é isso. Até o próximo episódio, finalizando aí a parte terceira, parte 3 do Envio. E em breve outras bandas virão. Tem muita coisa para gravar ainda. Tá bom? Então, muito obrigado. Heavy Metal, Fucking Rules. Let's have the edges of your eggs again. Chill out.